emoção. Eu estou aqui nesse estúdio, não estou só eu e a Daniela que vai ser entrevistada, mas eu tenho mais três jovens aqui comigo e é alegria pura. Por isso que nós estamos no mês da mulher, né? A mulher que vem sendo referendada todo mês de março nem precisava desse mês. Porque realmente o ano inteiro é o nosso ano, é o nosso mês e é o nosso dia. Antes de eu apresentar a minha querida Daniela Moleiro, que vem falar sobre lifting sem cirurgia, eu queria oferecer a ela, às meninas aqui presentes, a todas as mulheres do mundo, aquela mulher que luta, que ousa e que vence. Aquela mulher calada, contida, danada da vida. Aquela mulher safada. Eu quero oferecer essa canção de minha autoria para todas vocês e vou chamar lá o Paulo para entrar o nosso vídeo, por favor. São tantas as rosas das quais falaria, se em todas as rosas sentimos Marias, glórias, vitórias, violetas tardias, com sabor de corpo perfumam a alma. Juntando as rosas, são tantas Marias, tão cheias de graça, acolhem quem passa, decifram mistérios, espalham magia, só guardam no peito calor e perdão. Trilham a vida bem mais do que o chão, não importa seu nome, mas seu coração. Glórias, Marias, ou todas as rosas, têm força, têm raça, são iluminadas. Caladas, ousadas, danadas da vida, dominam a estrada como um furacão. Safadas, contidas, levadas na brisa, agarram a vida com fúria e paixão. Essa música, chamada Em Nome das Rosas, é o que eu posso dar de melhor de mim. Gente, eu estou hoje aqui com a Daniela Moleiro e ela tá sem, ela virou, tá? Porque ela desembarcou de Bolonha na Itália, chegou esta madrugada e já está aqui no programa, com que eu me sinto muito honrada pelo sacrifício, pela dedicação. Mas vai valer a pena, porque ela veio falar de um assunto que me perguntaram assim, como assim lifting sem cortar a gente? Pois é, isso existe e ela vai dizer como.
Antes disso, vou falar quem é essa moça linda que está aqui comigo. E ela pode falar um oi rapidinho lá para o nosso internauta, por favor. Oi, gente, que prazer. Obrigada, Beth, pelo convite. Fala sério, fala não, fica aí. Eu estou aqui, ó, tá buscando essa beleza maravilhosa aqui do meu lado. Pois é, né? A Daniela, ela é fisioterapeuta dermatofuncional. Eu nem sabia esse termo, estou aprendendo. Esteticista, consultora e especialista em estética tecnológica. Ela vem ao longo do tempo, tão jovem, mas já tão acontecendo e causando, ela vem desafiando os avanços da estética para desenvolver tratamentos com resultados surpreendentes e minimamente invasivos. Ela está presente em vários congressos de estética, tanto nacional como internacional, e com a proposta de buscar cada vez mais procedimentos que não exijam da pessoa ficar um mês sem se mexer, sem sair, ou sangrando, ou costurada. Vocês vão ver o aparelho que ela trouxe para mostrar para a gente hoje. E ela desenvolveu o método Nefertiti, que é uma harmonização facial não invasiva. Adorei o nome, depois você vai falar sobre isso. Sim. E um método chamado Remove e Remoção de Tatuagem. Hello, hein? Parabéns, hein? Gente, e antes que eu me esqueça, como eu sabia que ela não ia trazer, ela tem uma clínica que é o primeiro spa tecnológico do Brasil. Olha o que ela faz. Gordura localizada desaparece. Microagulhamento, que é também top, né? Esse procedimento. Tudo de bom. Redução de medidas na palma da mão. Conquiste uma pele sem rugas. Sua pele linda como nunca com um peeling químico. Nossa, é coisa demais para uma clínica só. Para falar sobre isso, conte para nós, como é que se caiu nessa rede de embelezamento da mulher? Obrigada pelo convite, é uma satisfação, imagina, principalmente depois dessa homenagem às mulheres poderosas, a esse empoderamento e essa minha dedicação em trabalhar a recuperação, uhum, ou proporcionar a autoestima para as mulheres, para os homens, enfim, para a estética tecnológica. Uhum. Então, o meu conceito de trabalho é proporcionar uma estética de qualidade não invasiva. Então, dermatofuncional, que é até a palavra, é a palavra que eu queria aprender, entender o que é. É você reabilitar a sua estética. Então, a gente vai tendo, com o tempo, envelhecimento, que é normal. Vejam vocês aqui. E a gente proporciona isso, reabilitar a estética, reabilitar o que a gente vai perdendo com o tempo. Uhum. Então, a reabilitação é a palavra da fisioterapia. E eu trabalho com estética tecnológica, que é você proporcionar resultados muito semelhantes à cirurgia plástica, mas sem o downtime de corte, cirurgia, medicamento. Você vai fazer tudo isso com os aparelhos tecnológicos não invasivos. E isso está mudando um pouco o conceito do cirurgião plástico? Ele está tendo que ir em busca dessas coisas para poder não ficar para trás, né? Sim. Está havendo uma mudança? Essa mudança dos procedimentos, a gente chama agora, tem esse conceito que é o minimamente invasivo. Inclusive, em Bolonha, eu estava com um cirurgião plástico que me acompanhou na viagem, realmente buscando esses procedimentos que você vai ter... o prolongamento, você vai fazer, tem indicação da cirurgia plástica, mas você prolonga esse efeito. Pode esperar mais. Isso. Antes nós tínhamos, por exemplo, indicações de lifting cirúrgico com 40, 45 anos. E hoje a gente tem o quê? As pacientes que chegam na clínica, elas começam os procedimentos jovens, né? É mesmo? 40, 45 anos, elas começam a fazer os tratamentos para você prolongar esse Evita lixo. A cirurgia. Evita a cirurgia, reabilita e você tem toda essa otimização, o rejuvenescimento sem o processo ter cirúrgico. Que sangrar. Ter que sangrar. Ter que sangrar. Que cortar. Então, você trouxe alguma coisa que a gente pudesse aqui ilustrar? Alguma forma? Primeiro o aparelho, se você quiser falar dele, porque Sim. eu tô achando o máximo aí. Né? Ele foi lançado, inclusive, pela empresa, pela Fismatec. Qual é a empresa? Cismatec? Fismatec. Uhum. Ele foi lançado no Dia das Mulheres. Opa! Tá, gente, tá vendo? Nós merecemos, né? E aí nós temos o lifting facial, tanto as ponteiras faciais quanto as ponteiras corporais. Uhum. E agora também a gente tem o lançamento de uma ponteira íntima, para reabilitação íntima. Você fala assim para os Países Baixos? Exatamente. Grandes lábios? É isso? Gente,
Tem para tudo, né? Vamos combinar. É, não, e é uma das tendências principais, os principais congressos de estética estão se falando da estética íntima. De reabilitar a incontinência urinária, conforto, até mesmo. A gente perde o colágeno da face e do corpo, a gente também perde o colágeno, dos órgãos genitais. Isso, dos órgãos genitais. E o trabalho dela é restabelecer essa textura? É, ela melhora a textura, ela estimula a colágeno e elastina, deixa a parte externa mais firme e a parte interna mais lubrificada e firme também. Inclusive para quem tem incontinência urinária ajuda? Exatamente. Principalmente esse mesmo aparelho? Esse mesmo aparelho. Serve para a pele e você troca só a ponteira? Isso. Aí a gente troca toda a ponteira, né? Aqui eu tô com uma ponteira de face, tá, né? Então ele faz toda essa parte de grampear a pele na musculatura. Então a gente vem trabalhando subindo no desde efeito pescoço. Lifting. Pescoço. O pescoço tá precisando dar uma melhorada aqui. Vamos cuidar. Vamos cuidar. Pescoço, colo, braço, mãos, interno de coxa e até umbigo triste. Hã? Umbigo triste. Gente, o que é umbigo triste? Nunca ouvi falar. É, a gente às vezes emagrece. Não, esse é programa, eu vou te contar. Sintonia só traz coisa boa. Umbigo triste. Eu preciso olhar o meu. Acho que o meu é bem alegre. Em mim não há nada triste. Não, é. Mas hoje, quando eu chegar em casa, eu vou olhar meu umbigo para ver se ele é triste, mas não é não. É aquele umbigo caidinho. Caído? Às vezes a gente, pós-gestação, né, tem aquela sobra de pele, e aí ele vai acumulando e o umbigo vai fechando um pouquinho. Sei. Então a gente faz um efeito lifting, abrindo todo realmente o umbigo e deixando ele redondinho e bonito. Mas me diz uma coisa, isso tem procura? Porque, aliás, o umbigo é uma coisa que a gente nem cita se é bonito, se é feio, né? Não se repara. Tem procura, Beth, tem procura sim. O que é que tem mais procura? É para rosto? É para a parte genital? A estética íntima? O que você sugere que mais... O rosto então, realmente, o lifting, ele é uma proposta. E a gente fala da técnica que você comentou, da Nefertiti, de harmonização facial. Então, é você realmente proporcionar um desenho de mandíbula, você diminui... Agora, essa moda do selfie, todo mundo tirando foto o tempo todo. Então, vem, Dani, eu tenho uma papadinha, ou meu rosto tá muito redondo. E todo mundo quer o triângulo da juventude, quer esse efeito aqui. Tipo o seu, assim, né? Olha bem pra lá, ó. Olha isso, gente. Você é perfeita, é né? Triângulo. Seu exemplo, né? É, eu trato, uso bastante a estética. Ah. Eu uso bastante, né? A gente tem que usar. É, a mesma coisa aí, o cara vai num médico pra tratar calvície, o médico é careca, não vai rolar. Então você é o exemplo de como uma mulher pode estar bela. Tem que proporcionar. O Dani, fala pra mim uma coisa, as clínicas brasileiras, a estética no Brasil, como é que é o posicionamento dela? Eu não sei se é a nível mundial. Olha, é uma pergunta maravilhosa. É, nós temos, Beth, profissionais fantásticos. O Brasil, ele tem se desenvolvido muito nas tecnologias. Mas, e às vezes a gente entra com uma competição, nós somos o quarto maior mercado de estética do mundo. É impressionante. Isso é boa notícia, então, né, gente? Antes nós éramos o quinto e agora nós passamos a França. Uhum. Então, Estados Unidos, China, Japão e Brasil. É ótimo isso. Então, isso pra gente é muito bacana. Então, a gente compete muito com a tecnologia, mas nós somos os principais exportadores de técnica. Então, assim, eu vejo brasileiro visitando vários países, levando cursos e técnicas. Então, quando essas tecnologias elas chegam no Brasil, a gente desenvolve métodos e exporta os métodos para o Brasil. Mas isso que você está me falando é surpreendente, porque a gente vê uma tendência, não é só no Brasil, aqui de má notícia, né? É. Muita má notícia. Quando vem uma moça aqui para falar que o Brasil exporta tecnologia na área de estética, é para sentir orgulho do nosso país, não é? É verdade. Nossa, mas isso é maravilhoso. É maravilhoso. E a gente... Inclusive, sabe, essa empresa, Fismatec, que acaba criando... Cria também muitos métodos de trabalho que são sequências de tratamento. Então, eu crio as sequências de tratamento para os profissionais saberem levar e atender os pacientes e ter resultados otimizadores.
Então, nós levamos esses desenvolvimentos para o Brasil todo. Tá. Para o Brasil e fora também, para o mundo. E a gente sabe que a estética brasileira, ela é muito famosa. Então, assim, eu tenho muito orgulho mesmo de fazer parte disso tudo. E o que eu achei muito lindo, a Dani foi convidada para fazer parte do Mulheres do Brasil, né? Já esteve lá. E como ela tem toda essa doação, essa coisa, um coração enorme, ela vai trabalhar com a gente. Conta aí o que você vai fazer com Mulheres do Brasil na área de... Não é rejuvenescer, não. Cuidar, né? Cuidar. A gente tem um projeto, né, que chama Estética que Transforma, que é levar a estética para quem precisa e não pode. E a gente atende mulheres que vivem hoje em vulnerabilidade social. Que foi agredida pelo marido. Isso. Que tem agressão, que está com a sua autoestima baixa, que precisa desse conforto do toque da estética. Então, nós estamos junto com Mulheres do Brasil, que é uma satisfação enorme. É um trabalho maravilhoso. E junto com o Comitê de Combate à Violência? Com Combate à Violência. Da Raquel Preto. Isso. Ah, você já está engrenada. Já estamos tudo junto. Aqui, ó. Muito feliz que você tenha engrenado, engajado lá, porque você também está convidado a fazer parte. Mulheres do Brasil é o maior movimento que se terá notícia nesse país e as mulheres vão mudar o Brasil. Você já está sentindo isso? Muito, muito. Gente, muito bom. O empoderamento é maravilhoso. Maravilhoso. Me fala uma coisa. O que, que é minimamente invasivo? Significa que não vai cortar, mas vai dar injeção. Algumas coisinhas, sim. Algumas coisas. O minimamente invasivo é você proporcionar estética, procedimentos, mas com uma agulhinha ou um procedimento que vai inchar, que você pode ficar aí demasiada, ou até uma descamação, mas assim, com uma recuperação rápida. Em uma semana? Um downtime rápido, isso. Sem uso de medicamento, que isso é maravilhoso. Não precisa tomar antibiótico, nada? Não tem indicação. Uhum. Então você vai ficar inchadinha, tem um pouco de procedimento, mas você... E para quem que é indicado esse tipo de procedimento com esse aparelho da Fismatec ou os outros que você tem? Das estéticas tecnológicas para todo mundo que não quer. Não tem contraindicação? Não, nenhuma. Nenhuma. As contraindicações são muito mínimas e relativas, a não ser paciente que esteja com processo de câncer, tá, ou que não tenha uma indicação específica. Mas hoje eu atendo com o Heros, que é ultrassom microfocado, que é o lifting, desde clientes com 20 anos até clientes com 90 anos. Mas o que uma menina de 20 anos vai fazer? Afinamento. Sabe aquela bochechinha da Angelina Jolie? Quando tem o rosto meio ovalado. Não, assim, meio meia-lua, né? Isso. Elas brincam. Isso? Elas falam, eu venho com o rosto assim meio bolacha traquina, sabe? Sim, aquele o rosto bolachudinho, redondo. Que é um rosto angelical. A gente tem esse rosto arredondado quando a gente é jovem. E tem muita gente que não afina o rosto, né? Por uma questão genética. A gente também tem essa questão da odontologia. Então a gente tem, que mudou agora. Então a gente extraía os dentes para fazer a arqueadura facial. Então para deixar os dentes alinhados. Tá. Só que isso deixava o nosso queixo curto. Tá. Então, muita gente tem a papada, que tem inclusive um teste para saber se você tem papada. É mesmo? Eu vou te ensinar. Você abaixa o rosto e ele vai fazer uma preguinha. Se você tem essa preguinha, tem indicação de harmonização. Então, vamos consertar vamos isso. Você trouxe para a gente ver algum videozinho para a gente ver? Vi, eu vamos trouxe lá, um videozinho. Para ver o que aconteceu, hein? Vamos lá. Ah, é muito bom ouvir isso tudo. Você não tem ideia. A aplicação de 15 disparos. Vou começar, tá bom? 2, 3, já. Tudo bem? Distâncias curtas para você fazer uma distribuição de pontos de sustentação mais harmonioso. E aqui a gente vai distribuindo no rosto todo. Tudo bem? Hoje eu tô fazendo a aplicação do lançamento da Fismatec. Ultrassom microfocado, o efeito lifting, Heros lifting, ponteiras faciais e ponteiras corporais.
Ele faz um lifting não cirúrgico, um rejuvenescimento muito intenso da pele. Então, esse vídeo que eu trouxe é aplicação na clínica. Então, você vê, o paciente fica deitado, tranquilo, e a gente vai fazendo um deslocamento curto, que eu, a melhor explicação é, ele é um grampeador da pele. Então, tá. Você grampeia a pele no sentido de levantar e sem cirurgia. Então, você vai... Indolor? Relativamente. A gente passa uma pomadinha tópica, mas é super tranquilo. Então, eu vou grampeando a pele até a musculatura. Entendi. Isso vai ter um efeito de produção de colágeno, um resultado que começa em 15 dias e um resultado final em 90. Nossa Senhora! Maravilhoso! Você vai imaginar que daqui 3 meses você vai estar com uma pele desse jeito. Você falou de colágeno? É, existe uma crença que se você tomar colágeno via oral, que tudo melhora. É fato isso ou tem algum outro componente para ajudar? O colágeno, ele sempre tem essas dúvidas, as controvérsias. O que, que a gente sabe hoje, né? O que, que a gente indica do colágeno hoje? Eu peço sempre para as pacientes, elas falam, ah, Dani, vou tomar colágeno para rejuvenescer. Se você não tem um estímulo que você sinaliza que você precisa do colágeno, por exemplo, a nossa pele que produz colágeno é o fibroblasto. Fibroblasto. Tô aprendendo, gente, presta atenção. E ele é uma célula preguiçosa. Porque a gente não morre por flacidez. Não. Então, o corpo não precisa se preocupar com isso. A gente não morre por flacidez, então para de ficar infeliz. Para com isso. Mas a gente melhora. É. Então, o que, que acontece? Ela é uma célula que ela vai trabalhar lenta, devagar. Quando você toma o colágeno e você não estimula, você não faz uma estimulação estética... Esse não colágeno, conta, ó, tô tomando. Tô tomando, sinaliza, tô aqui, olha, preciso desses nutrientes. O colágeno não é absorvido, é pouco absorvido. Então, o que, que acontece? Funciona sim você tomar colágeno, mas desde que você tenha uma sinalização de que você precisa daquela proteína, da vitamina que você está tomando, ingerindo. E aí tem muita gente que acorda de manhã e toma... 3, 15, 15 pílulas. E não adianta. Porque não está fazendo nada para estimular a absorção dele, é isso? Isso. E porque você vai usar todo esse colágeno que você quer para uso na pele, você vai absorver para... articulações, ossos, enfim, para as funções vitais. Se você quer tomar um colágeno para ele fazer sentido no seu rejuvenescimento, você tem que tomar ele à noite, sendo a última coisa que você faz na noite. Depois não come mais nada, não bebe mais nada, é isso? Não, e você descansa, porque aí nesse slowdown você absorve e esse colágeno vai ser sinalizado para uso da pele. E um procedimento estético, uma radiofrequência, uma carboxterapia, uma micro... A micropigmentação, ela também estimula o colágeno? Ela também estimula. Inclusive, tem agora, que é uma das tendências, chama BB Glow, que é um... Mais uma. Vou anotando, você faz uma lista. Que é uma micropigmentação com coreana e aí a gente vai estimulando e deixa uma pele maravilhosa. É uma das tendências também. Então, eu vi um procedimento, não foi na sua clínica, que a pessoa parecia assim que estava em carne viva. Qual é esse? É o microagulhamento, tem na clínica também. Tem na clínica, mas ele é indicado? Faz bem fazer essa troca de... Faz, porque aí você estimula dois tipos de colágeno. Ele chama Vampire Face Lifting, que é com microagulhamento. Tá. Porque o sangue, ele tem o plasma. Então, o plasma, ele tem fator de crescimento. Quando você estimula a lesão, você vai estimular um colágeno tipo 3. Por exemplo, o Heros, ele vai proporcionar um colágeno tipo 3 e tipo 1, que são os dois tipos de colágeno que a gente usa na nossa pele. O 3 é para o processo inflamatório, é um colágeno grosso, tá, que é o que aparece primeiro. E depois a gente tem aquele colágeno mais fino, de estimulação, que dura mais, que é aquele colágeno que a gente usa com os procedimentos que não vão machucar tanto e não vai fazer esse sangramento, tudo. Então ele é um colágeno que a gente vai sempre usar
para manter aqueles resultados primários. Então, tem muita gente que faz procedimento, por exemplo, um peeling, machuca demais, sangra tudo, e o resultado acontece, mas ele dura pouco. Dura pouco. Você comentou que você aprendeu de lá desse congresso que ela veio ontem, de Bolonha, que é a injeção do próprio sangue, eu entendi bem, eu sonhei, o que, que é isso? Não, é isso mesmo. O que é? Conta! PRP, é o plasma da pele. Então a gente extrai o sangue sem. Extrai o quê? Peraí, calma. Calma, que eu tô interessado. Você extrai no rosto ou de qualquer lugar? Tira o sangue. Tira o sangue. Tira o sangue. Aí você colhe, centrifuga, né? Põe numas pipetinhas. Ah. Ele centrifuga e você separa o plasma. O sangue, né, a parte do sangue com o plasma, que ele é rico em células pré-formadas. Então, quando você tem, por exemplo, uma necessidade de colágeno, eu tô flácida, eu quero fazer, por exemplo, um lifting. Então, o que você vai fazer? Você vai precisar daquele colágeno. Mas se a paciente também tá de dieta, não usa, consome proteína para poder... Isso, proteína, né? Essas dietas veganas, pra gente que trabalha com essa necessidade de colágeno, é super difícil. Então, se você não tem essa necessidade, toda essa nutrição para a pele, para ela receber um estímulo, então você vai usar esses fatores externos. Então, você coleta o sangue, é seu próprio material, não é alérgico, e aí você injeta no rosto todo o plasma, que é a parte rica em fator de crescimento, em células pré-formadas. Aplica injeçõezinhas com o próprio plasma da pessoa. Isso. Nossa senhora, hein? E é uma... Porque assim, o que, que a gente proporciona na estética? A gente vai envelhecer, mas vai envelhecer mais bonita, vai envelhecer mais harmoniosa. Inexorável, envelhecer não tem jeito. É, vai acontecer. Vai acontecer. Mas a gente vai envelhecer mais harmoniosa. Então a gente tem buscado isso. Por exemplo, o Botox, o preenchedor, os preenchedores de ácido hialurônico, a gente tá fazendo. Por mais que eles são reabsorvíveis, você vai tendo um efeito acumulativo. Entendi. Ele vai ficando. Então, eu tenho muita paciente que vem com Botox e vem com aquela... Ele vai travando a musculatura e ela vai crescendo um volume. É mesmo? É, então ela vai ficando com um fronte pesado. Com a estética, a gente vai fazendo o quê? Essa reabilitação. Vai estimulando, vai deixando a pele mais dura, firme, harmoniosa. E aí, o plasma, ele vem exatamente para isso. Para você proporcionar tratamento de preenchedores, nutrição, endurecimento da pele com o seu próprio sangue. Eu estou pensando que você chegou ontem com essa novidade. Quando que vai estar funcionando isso aí lá na clínica? Provavelmente ela está usando. Ô Dani, você trouxe foto de algum antes e depois para cá? Do Hero, sim. Eu pode trouxe ser? Sim. É desse da. É do desse aparelho. Hero, tá. Isso. Então vamos lá, Paulo. Ai, nossa, tão rápido, né? Eu quero. Olha. Eu quero mexer no bom, né? Barro. Olha o contorno de mandíbula. Olha a região de parece naso. Parece uma pessoa. Parece bonito, uma pessoa. Né? Olha a abertura do olhar. Nossa, que espetáculo! Bolsa, né? Sobrancelha, olha a sobrancelha. Não, não é a mesma pessoa. Olha, a papada sumiu. Linda, né? Olha o contorno. Espetacular. Olha numa pele madura, bonita. Depois de 60 dias. Ultrassom hiperfocado. Ah, não. Imediato esse. Olha. Antes e depois, imediato. No dia? No dia. Levantou da máquina e já tirei. Isso. Gente, eu tô assim, parei de respirar. Eu acho que vou me internar nessa clínica. Isso passou. Você tem duas clínicas, né? Tem. Uma na Aclimação e outra na Vila Mariana. Provavelmente ele pôs o telefone, mas você quer repetir? Porque, vou te falar, vocês viram a diferença da papada daquela senhora? E tem... remédio para esse código de barras? Tem. Inclusive, foi lançado mais uma ponteira, que é uma ponteira fininha, tá, para a região das bolsas dos olhos e para as áreas finas, como código de barras. Inclusive, a gente tem uma técnica contra som microfocado, que a gente dá uma levantadinha no arco do cupido. Mais uma coisa. Arco do cupido. Você está notando, o arco gente? Do cupido é o que deixa a sua boca abertinha, assim, o seu contorno mas levantadinho. Sem ter injetado nada. Nada. Então, a gente vem aqui, grampeia e faz essa abertura. Então, dona Daniela, eu vou fazer uma provocação. Vocês estão aqui de testemunho. Vocês estão olhando para mim, ó.
Tô cheio de vulga aqui, aqui tá marcado, não sei, né? Então, olhe bem pra mim. Eu vou lá, eu recebi um convite para frequentar o Espaço. Quantos meses você quer? 6? Pra você voltar aqui e me mostrar de novo? Vamos lá. 6 meses, tá bom? Que é um ano? Não, imagina. Não nem precisa um ano? Se o resultado é em 90 dias... Não, mas então... eu tô te dando mais 3 de quebra. Então, vocês vão ser testemunhas porque eu vou começar a cuidar de mim agora. E aí, venho aqui, trago a Dani de novo para mostrar os resultados. Como o nosso tempo é assim, voa, é uma pena, né? Mas tá tão gostoso esse bate-papo, gente, vocês não têm ideia. Eu queria que você desse um recadinho, mandasse uma mensagem para os nossos internautas a respeito da pele, o que você quiser. E é tão importante o cuidado, e a gente ainda tem, recebe os pacientes que não usam filtro solar, que não se alimentam direito, que não cuidam, né? Não tem aquele cuidado especial da pele. Eu falo que pele, rosto, é nosso cartão de visita. É. Ele chega que, junto. Ele que chega primeiro, ele que abre as nossas portas. Então é importante cuidar. Alimentação, nutrição, pensamento positivo, eu acho que isso também, né? Toda essa filosofia do pensamento positivo traz essa beleza pra gente. E o cuidado da estética é fundamental. Fundamental. E agora uma questão que às vezes me pergunto. Ah, eu não me trato porque é tudo muito caro. Existem tratamentos que podem ser parcelados? Ah, sim. Porque que é caro é, né? É, a estética ela acaba tendo um pouco de valor agregado, mas o conceito do espaço são tratamentos com acesso para que você faça e mantenha sempre os cuidados. Tá aí. E a missão? Já tá nela? Será? Conta, tá. Você se sente na sua missão? Já, total. A minha missão já é já, já tá definida. Não, porque lá na clínica o que eu percebi, assim, você tem todo um lado humano, são detalhes, você se sente acolhido, aquilo que tá escrito ali, proibido chegar com mau humor, como é que é agora? É, proibida a entrada de má energia. Má energia. Então, essa é a Daniela Moleiro, que eu agradeço muito a presença. Obrigada. Foi lindo! E eu vou te dar aqui o meu CD, que tem a música Em Nome das Rosas. Ah, arrasou! Pra você levar pra casa, e essa música foi feita pra você. Muito obrigada, muito obrigada. Eu admiro muito o seu trabalho. Obrigada. É muito bom esse posicionamento da mulher, de fortalecimento, do seu livro, que é fabuloso. Obrigada. Obrigada pelo convite, por poder fazer parte. Daqui 6 meses tá aqui. Não é? Com certeza. E mais vocês que estão vendo que todo esse mês aqui eu vim trazendo assuntos especificamente para mulher. Teremos ainda mais uma semana. E lembre-se, quando a gente se ama, a gente é capaz de dar amor. Quando a gente se cuida, é sinal de amor por nós mesmas. Então se cuide. É importantíssimo que você se ame, porque daí o mundo à sua volta também vai receber esse amor que você tem para dar. Daniela, brigadíssimo! Tá? Vamos nos ver em breve. Até a semana que vem. Até mais.